passe do Pólito no cruzamento. Da manifestação, onde o motorista com muito pouco não atropelou os manifestantes entre a rua Torquato Tasso e o cruzamento com a rua do Orfanato. Os manifestantes correram para cima dele, mas os policiais já estavam ali bem ao lado dos manifestantes, já fizeram a proteção contra o pessoal não lixar o motorista lá e já averiguaram se ele não estava embriagado ou alguma coisa do tipo. Vamos começar aqui com os manifestantes.
indicação. Flexibilidade no horário da faixa. Não queremos cansar, queremos só flexibilidade no horário. Das 6 às 9 da manhã. Só explicando aqui, pessoal, o que aconteceu, que fizeram uma faixa de ônibus e pedindo que o pessoal que veio fazer. Segura aí, como que você não vem, Nico? É isso aí? É isso que é correto. Nossa intenção não é tirar o benefício do trabalhador nem do povo. Nós só queremos o direito de continuar trabalhando e sobreviver como nós sempre fizemos. Entendeu? O comércio está quebrando, está falindo, a demanda caiu demais e não estamos sendo amparados por ninguém. O governo não quer saber se nós estamos pagando nosso imposto, se está tendo rendimento suficiente para isso. E qual foi a principal autoridade que veio até hoje no bairro para ver essa situação de vocês? Cara, eu não gostaria de falar de quem foi a autoridade que veio, entendeu? Quero dizer que não veio ninguém. Não veio ninguém. Não veio ninguém. Tá bom? Bem esclarecido. Quais os próximos passos da reivindicação? O próximo passo é aguardar a manifestação de alguém. Se não vier ninguém, nós vamos fazer uma manifestação muito mais forte, com muito mais abrangência. Tá aí pra Rádio Venecia FM, pessoal, fazendo manifestação. Aí, galera, rádio aí, tamo na FM, hein, galera? É isso aí, ó. Comércio unido jamais será vencido. A senhora sabia que ia ter uma manifestação aí hoje? É, eu tô sabendo. E o que a senhora acha da manifestação dos comerciantes? Eu acho que isso é uma vergonha. O serviço é ruim, né? Nós vamos uma manifestação, nós vamos trabalhar, o pessoal que vai sair do serviço, né? Todo mundo tem direito de isso, mas, né, vamos fazer e vamos trabalhar um pouco, né? E outra, fora os vândalos, né? Que aproveita desse pra quebrar a ponta, só acho. A senhora mora onde? Moro no Grande Médio, moro aqui no Vila Ema. Na Vila Ema? Aí a senhora passa aqui todos os dias esse horário? Tô vindo de serviço agora. Tá, como que é o nome da senhora? Rosana. Rosana? Tá bom, obrigado, viu? Tá, vai estar lá no portal Vila Prudente, se a senhora quiser ver, é só olhar no portal Vila Prudente. Okay. Entra na internet e digita o portal Vila Prudente que a senhora vai ver lá. Obrigado.